Make it so. Make it so, vocês têm toques no meu canal para mais um vídeo. Vocês sabem quem eu sou, you know me every day. I'm only on my work. E hoje, como vocês já viram no título do vídeo, vamos descobrir o que é um mundinho. Uma pesquisa básica, né? Então vamos fazer Google, vamos fazer Instagram, vamos fazer Facebook, vamos fazer tudo até encontrarmos o conceito de mundinho. Sem mais demoras, let's get it poppin'. E antes de mais, já quero pedir para vocês subscreverem, deixar o like, compartilhar com toda a família, porque nós estamos na meta de que é 1000 inscritos. 1000 inscritos. Eu falo sempre isso em todo vídeo. Então, se você gosta um pouco do Edicinho, por favor, me ajuda a compartilhar. Bem, então, a primeira coisa que nós vamos falar aqui é o que é mundinho. Mundinho. Ou você vai falar em mundinho? Não, essas gays são do mundinho. Estes niggas são do mundinho. Bababá são do mundinho. São do mundinho. Mas nunca entendi. No Facebook vi o body conceito, o body de quem não sei mais quanto. Até que encontrei esse vídeo, como vocês estão a ver aí aqui. Dessa jovem. Não lhe conhecia. Falei. Ela escreveu mundinho. Fui lá no YouTube pra ver. Então, let's get it, pá. Você já tá aí pelo título, não se envolvam com o Miss do Mundinho. Para pessoas de outros países que estiverem assistindo, o Mundinho é um agrupamento de meninos e meninas que só fazem coisas tipo cantar, não gostam de estudar, todos são rappers, todos vestem bué, todos os pais têm bué de dinheiro, são ricos, todos têm carro, todos têm damas, mas só na cabeça deles. Já me parou esse conceito, caramba. E ela disse, olha, não pus o vídeo na íntegra, mas ela disse que também esses putos do mundinho, quando fazem, pedem namoro nas meninas, e quando as meninas negam, elas dizem que essas babies são não falei nada. E aí então, mas agora, eu gostaria de entender como é que surgiu essa cena de mundinho, primeiro. Por quê? Porque depois de ter visto o vídeo dessa jovem, eu entendi que afinal de contas mundinho, para vocês que não sabem, começam a entender, mundinho é uma cena, distingue as pessoas bardeadas das pessoas não bardeadas. Basicamente, por quê? Porque mundinho é, se vocês verem, é o diminutivo da palavra mundo, né? Então, é uma coisa que eles criaram, ou que se criou, que permitiu separar essas pessoas que têm esses pensamentos bem fúteis, as pessoas que têm os pensamentos tipo macro, eles como vivem num mundo que é só deles, então criaram, eu acho, epa, estas são minhas teorias, entendeu? Como sou gênio, gosto de criar minhas teorias, então, criando um mundo pequenininho, mas por lá, que se chama o quê? Mundinho. Mas eu fiquei assim, porra, gente, então, se estou no mundinho, tenho que fazer o quê? Tenho que entender as coisas do mundinho. Vi publicações, vi vídeos, vi coisas, vi que e cheguei à conclusão que vocês do mundinho têm coragem, são frustrados, são maus. Mas, e o mais engraçado que eu vi nessas cenas do mundinho é que, like, são putos, são maioritariamente adolescentes. Pensa embora que já estamos chegando num nível que nós já estamos dando conta que nem, não são só os adolescentes que não pensam como adolescentes. Porque eu conheço lá os manos. Porque uma coisa que eu não entendo é que boa de gente que, acho que essas pessoas também são do mundinho, né? Pessoas que, que são maiores de idade, mas não são meninas de 15, 14 anos, e eu fico assim, really, nigga? Niggas fui de sérios, porque isso, mano, isso não faz sentido, assim, né? Vocês afinal não fossem mundinho, são assim porquê? Me explica ainda, vocês do mundinho, são assim porquê? Porquê? Pra quê? Porque você imagina, você tem 23 anos, um matulão, osso duro, cara dura, banho de cabelo na cara, mas até conquistou uma menina de 5, de 5 já, de 5 já, né? Uma menina de 14, 15 anos, porra, que? O quê? Eu ofendi, desculpa, é meus subscritores. Mas é o quê? O que é que te leva a fazer isso? Não entendo. Desculpa, é meus subscritores. I am on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together.